32 entidades de 25 municípios gaúchos assinaram na manhã desta sexta-feira convênios para obtenção de recursos para o Fundo Estadual de Proteção à Criança e ao Adolescente. A secretária de Justiça e Direitos Humanos, Maria Helena Sartori, destacou a importância dos gaúchos doarem parte do imposto de renda devido para o Fundo da Criança e do Adolescente. E esse recurso realmente muda muito para cada entidade, né? É um recurso que eles aplicam bem. Esse recurso é um recurso que vai atender as crianças, enfim, os adolescentes. E nós queremos aproveitar no momento de fazer esses repasses para lembrar todas as pessoas que 6% do imposto devido, do imposto de renda, pode ficar para os fundos, ou para o fundo estadual ou para os fundos municipais. Que esse recurso pode ir diretamente atender as necessidades dos seus municípios nessa área da criança e do adolescente e também na questão do idoso. A solenidade, que aconteceu no Salão Alberto Pasqualini, no Palácio Piratini, contou com a presença de representantes das entidades beneficiadas. E esse projeto vem a ser um encontro de uma grande necessidade nossa, porque é a possibilidade de aquisição de um veículo coletivo para os nossos alunos.